E aí pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer aí o Mortal Kombat X ou 10, sei lá, X, parar de travar aí no seu celular Android, certo? Você que tá com seu Android aí travando, tá um lag, você não consegue jogar direito. Vou estar mostrando para vocês aqui esse aplicativo, como configurar, como fazer tudo certinho para que você possa resolver esse problema. E vou deixar já o link aí na descrição do vídeo para você baixar o aplicativo, certo? Vou abrir ele aqui e vou mostrar para vocês como que configura bem certinho para que você não tenha problemas na hora de utilizar o aplicativo e consiga aí o melhor desempenho do seu celular na hora de jogar, certo? Chegou aqui no aplicativo, o que que você vai fazer? Aqui você tem diversas opções e informações sobre o seu celular, certo? Vou estar mostrando para vocês aqui. Você vai clicar aqui em Ultra Boost e vai ativar essa chavinha aqui, beleza? Vai ficar aqui, ó, ativado, certo? Essa chavinha tem que ficar ativada, não deixar ela desativada. Essa aqui é a configuração principal para que seu celular tenha o ultra desempenho oferecido aí pelo aplicativo, certo? Deixa essa funçãozinha ativada aí. E agora você vai clicar aqui em adicionar jogo, barra lista de jogos. Vai clicar aqui em adicionar jogo. Nós vamos procurar aqui agora o Mortal Kombat X ou X ou 10, certo? Vou marcar aqui o Mortal Kombat. Aqui a gente vai voltar. E o Mortal Kombat vai ficar aqui, certo? Toda vez que você for jogar, você não vai abrir ele na tela inicial. Você primeiro vai abrir esse aplicativo aqui. A chavezinha lá já vai estar ativada. O Mortal Kombat também já vai estar aqui na lista de jogos. Ó. Lista de jogos, você clica aqui. O Mortal Kombat já vai estar aqui. E aqui é só você clicar nele que ele vai impulsionar, certo? Vai receber um boost aí e você vai ver a diferença aí no seu celular agora. Utilizando esse aplicativo e abrindo normal, você vai ver todos os benefícios que você teve aí no seu celular. Só guardar essa propagandazinha fechar aqui. Vou mostrar para vocês aqui agora o resto. Vamos aguardar aqui o impulso. Pronto, o jogo foi impulsionado. Você vai receber aqui agora o Ultra Boost. E aqui você vai clicar aqui em lançamento, certo? Quando você clicar aqui em lançamento, o jogo vai abrir, já otimizado por esse aplicativo por trás. E você vai ver aí um melhor desempenho do seu celular por causa desse aplicativo aqui que você acabou de utilizar, beleza? É isso aí, link do aplicativo na descrição do vídeo para vocês baixarem, para resolver o seu problema aí do Mortal Kombat travando muito, travando demais. E é isso aí pessoal, tira todos os lags com esse aplicativo, link na descrição. É nóis, até a próxima, falou!